O próximo trecho de vídeo mostra um pouco os efeitos de shading na neve, o novo rio e como o barco interage com esse rio. Hoje temos uma pequena novidade sobre o que o desenvolvedor está trabalhando. Ele está fazendo o rework das cidades. Wally disse que ele quer que ela pareça mais com cidade de verdade, por isso está adicionando novas estruturas e também novos detalhes. Podemos ver que ela está completamente diferente, agora temos construções bem maiores, e ali no minimapa nós podemos ver mais detalhes em praticamente tudo. A cidade está gigantesca, inclusive tem um muro cercando a cidade. E também é possível observar como que os locais estão muito próximos uns dos outros, ali você já tem o lago, a floresta, tudo muito próximo uma coisa da outra. Com o tamanho dessa cidade, eu acho que seria muito interessante se o servidor conseguisse aguentar uma grande quantidade de jogadores, assim como em um MMO, porque essa cidade parece ser muito maior, muito mais extensa. Bom, essa foi uma pequena atualização, muito obrigado por ter assistido. Se quiser apoiar o canal, não se esqueça de ver o link do Rambo Bando na descrição do vídeo. Não se esqueça também de me seguir nas redes sociais e não percam os próximos vídeos. Valeu, até mais e tchau. Fui!